Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Dwarf Fortress aqui no canal. Nosso último episódio dessa maravilhosa série, eu espero ter passado meus conhecimentos aqui pra vocês, né? Ensinado vocês a várias coisas aqui. E galera, nesse episódio eu vou arrumar algumas coisas que nós fizemos no último episódio e tentar ir o mais longe possível aqui, lembrando que Dwarf Fortress vai continuar, mas não aqui no canal, ele vai continuar na plataforma roxa, o link tá aqui na descrição, clica lá, se inscreve na plataforma lá no Twitch, me siga lá, canal do Aka, tá? É o nome do canal, me siga lá, porque eu prometo, tá? Tentar fazer pelo menos um dia de live na semana de Dwarf Fortress. Beleza, galera? Tamo junto? Tá bom. Então é isso, vamos continuar nossa campanha? Primeira coisa que eu quero fazer é dar uma olhada se não veio nenhum animal que precisava estar pastoreando e não está. Vamos apertar I, né? Coloquei o mouse aqui nessa zona, que é o nosso pasto. Vou apertar Shift N para ver quais animais nós temos. Eu vou apertar menos para ir para os últimos, né? Tem Stray Puppy, isso não precisa. Duckling não precisa, mas vou colocar junto com as galinhas. Isso é... ainda bem que eu olhei. Aqui tem uma alpaca, preciso vir para cá. Um Bull, né? Um boi, vamos dizer assim, também tem que vir para cá. Isso aqui é um gatinho, isso aqui é um gatinho também. Acho que é um gatinho. Isso aqui é uma gatinha. Isso aqui é um gatinho. Acho que é exatamente isso. E acabou, certo? Certo, galera. Acho que era isso. Beleza, ok. Então, como eu vi ali que nós temos um pato, né? Eu vou colocar esse pato junto com as galinhas. Acho que funciona, galera. Inclusive, a gente tem galinha demais agora. Shift N. Vamos colocar esse pato aqui. Duckling. Perfeito, ok. Vem pra cá, por favor. Perfeito. Maravilhoso, tá? Então isso tá acontecendo. Outra coisa, galera. Eu tava dando uma olhada aqui, tá? Nosso dining room, que também virou uma taverna. Agora ele não é só nosso dining room, é também a nossa taverna nesse momento. O que, que nós fizemos aqui? Deixa eu ver se é isso mesmo. Tá com o dining room? Eu acho que tá com o dining room. Espero que esteja. Enfim. A nossa taverna aqui nesse momento, galera, tá? Essa zona aqui que eu marquei ela como meeting area e também designei ela pra fazer parte da taverna, né? Quando eu aperto L aqui de localizações, né? E venho aqui na nossa taverna, The Turquoise Tongue, que foi a taverna criada pela gente. A gente poderia ronemunhar e tal. No último episódio eu tava apanhando o infinito pra colocar um Tavern Keeper aqui, lembra? Falei, putz, não tô conseguindo, não sei porquê, não vai. Apertava Enter, apertava Tab e não ia. Galera, simplesmente tem que apertar pra frente, tá? isso aqui é o problema do Dwarf Fortress. Eu tô tão acostumado a trocar de janelas usando Tab que eu nem tentei o Tab aqui. Eu simplesmente, né, me perdi. O fato é que aqui, né, estou aqui nesse menu vendo as localizações. Eu aperto pra frente, tá? Apertei pra frente e agora eu tenho acesso ao Tavern Keeper e ao Performer, né? Eu tenho que designar alguém como Tavern Keeper, né? Sempre é interessante designar alguém como Tavern Keeper. Vamos pegar o Comedinho aqui, por quê? I don't know, galera. Só tô pegando ele aqui. Ele é um peasant. Me parece que é uma boa ideia, certo? Então, ele vai ser o nosso Tavern Keeper aqui. Tá ótimo, né? Eu posso ter mais de um Tavern Keeper. Por enquanto, tá tranquilo. Eu poderia colocar um performer aqui também. O cara pra vir aqui cantar e tudo mais. Vamos colocar o Ender aqui. Ele que faz a performance dele lá e tá maravilhoso. Posso colocar mais performance. Posso deixar 100. Quem quiser performar lá, tocar algum instrumento, alguma coisa assim, vai fazer. E isso tá ótimo, certo? Beleza. Deixa eu voltar aqui só. Precisa de bags, alguma coisa pra guardar as coisas. A gente já tem alguns containers ali pra colocar os nossos goblets, nossas mugs, né? Nossos copos ali pra conseguir beber alguma coisa. Isso também, isso tá tranquilo, né? Quartos pra alugar, nós ainda não fizemos nossos quartos. Eventualmente a gente vai fazer. E dancing floor, isso tá tranquilo porque tá na área comum. Então isso aí já em algum lugar aqui provavelmente já está, né? Perfeito, ok. Outra coisa que eu quero fazer, galera, vou aqui no job manager, né? J... M, né? Ah, eu já mandei fazer nossos coffers. Mandei fazer dois aqui. Tomara que isso seja feito em algum momento pra gente adicionar ali na taverna. Tá ótimo, tá? Então, eventualmente, nós vamos ver nossa taverna crescendo ali. Vai ser legal isso, tá? Deixa eu ver aqui em cima. Cadê? Oh, God. Eu não me lembro mais onde está a nossa guild hall. Era aqui? Eu não tenho certeza. Não, aqui a gente tava melhorando o... Nós estávamos minerando madeira, mármore ali. Nossa guild hall deveria ser aqui, certo? Beleza, guild hall minerada com sucesso ali, tranquilo. Então o que a gente vai fazer agora, galera? Primeira coisa é B de building, D de door, né? Vamos apertar shift P para ligar o planning mode. Eu quero uma porta aqui, perfeito? Perfeito. Outra coisa que nós vamos fazer. Vamos aqui no menu inicial, vou apertar I de zona. A gente vai construir uma zona aqui no meio, tá? A gente vai construir uma zona aqui no meio.
Vou apertar E para ela ser fluida, ser uma zona que eu consegui crescendo ela. Vou apertar Enter aqui, aumentando aqui, perfeito, né? Pegou a zona inteira, tranquilo, vamos setar essa zona aqui, pum. Vamos setar essa zona aqui como Meeting, certo? Então eu vou apertar M para Meeting. Ah, e vou apertar L para localização. Só que eu não tenho a localização aqui ainda, né? Então o que, que eu quero fazer? Eu quero fazer a guilda dos Rangers aqui que a galera pediu, né? Então vamos adicionar a localização apertando A, apertei A, né? Ah, é uma Craft Guild, definitivamente é uma Craft Guild. Vamos apertar G aqui para Craft Guild. E aqui, galera, a gente tem que procurar Ranger. Ranger. Vamos achar ela aqui. Provavelmente eu estou cego. Vou passar por ela 15 vezes. Apertando para baixo para cima não funciona. Ranger Guild Hall. Onde será que está essa maravilha? Tô querendo cumprir a minha promessa aqui, né, galera? Oh, good God, eu não achei. Um segundo, galera. Aqui, galera. Ranger Hall. Tá vendo? Eles querem essa guilda, então passamos a guilda pra eles. Pum. Essa aqui é a nossa guilda de Unbridled Shins. É um bom nome, mas whatever. Vamos apertar L aqui, então agora ela apareceu aqui. Tá vendo? Certo, galera. Meeting Place de 567 valor. E nós precisávamos que ela tivesse mais ou menos 2.000. Então tem que adicionar coisas ali pra adicionar valores pra ela, né? Então a primeira coisa que nós vamos fazer aqui, eu vou construir um, deixa eu ver. Um, dois, três. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis. Seis estátuas, tá? Então vamos aqui. J, Job Manager. M de Manager. Q de Q. Vamos colocar Statue. Né? Nós queremos Rock Statue. Eu quero 6 Rock Statues. Perfeito? Perfeito. Então deixa que isso aí aconteça. Eventualmente vai acontecer. E nós vamos conseguir fazer o que temos que fazer. Beleza? Tranquilo. Seria interessante colocar. Vamos lá. B. B de Building. Eu quero. T de Table, exatamente. Vamos apertar Shift P aqui. Né? Vamos colocar algumas cadeiras aqui no meio, galera. Deixa eu pensar como que a gente colocaria isso aqui. Vou colocar uma aqui, uma mesa aqui, uma mesa aqui, para ficar mesas de estudo, né? Seria uma mesa ali de estudo, alguma coisa assim, né? Vamos apertar B aqui, vamos apertar C de Seat, né? Um lugar para eles se sentarem aqui. Colocar... Oh, crap. Whatever. Eu setei alguma ali. Seat de novo, vou apertar Shift P. Eu quero fazer Plane Mode. Quero qualquer coisa venha para cá. Faz. Shift P. Thank you. Para cá. Para cá. Para cá. Para cá. Pra cá, pra cá, pra cá. Perfeito. Então, vamos começar a elaborar esse lugar aqui, né? Deixa assim por enquanto. E outra coisa que eu gostaria de fazer aqui, build. Eu, perdão, D de designação. Eu gostaria de fazer não engrave, smooth nesse lugar. Pra deixar ele mais bonito, tá? Bom, deixa eu pegar tudo isso aqui. Pode fazer smooth em todo o lugar aqui. Pum, perfeito. E aqui também. E aqui também. Aqui também, vai. Aqui também. Pronto, ok. Assim o lugar vai ficar um pouco mais bonito e tá ótimo. Perfeito? Tá acontecendo. Nossa promessa tá feita aí, né? Nossa promessa está feita. Inclusive tem um jeito de olhar quais promessas a gente prometeu, galera. Ah, mas eu não vou lembrar, né? Eu não vou lembrar como que se faz isso, não. É O, será? Não, não é O. Putz, onde era? Confesso que eu não me lembro. Tem um jeito de olhar, galera. Tem um jeito de olhar. Mas é muita coisa dentro do jogo. É a hora que a gente se perde, né? Será que era aqui na administração? Não era também. I don't know. Eu sinceramente não me lembro. Enfim, se eu me lembrar, eu mostro pra vocês. Mas por enquanto, eu realmente não me lembro. Eu sei que tem como você olhar quais... O que tem de petição dentro do Forge, né? E o que que você... E o que que você já cumpriu, o que que você deixou de cumprir. Isso eu tenho certeza que tem como fazer, eu só não lembro que jeito. Vamos voltar aqui, galera, no... Nossa, isso aqui ainda não foi minerado, uau. Cadê nossos amigos mineradores? O que eles estão fazendo, pô? Dig, dig, tem dois dig. Precisar de mais dig. Aparentemente falta picks, né? Falta picaretas, basicamente. Vou apertar Z, deixa eu ver aqui em stocks. Vai estar em tools, né? Tools. Box, box, box. Box parchment. Ué, não era tools? Será que tá separado? Será que está separado? Não está.
Ok, não tem problema, tem um outro jeito de fazer. Aperto E, vou apertar E de Enhancement View. Vou apertar, escrever PIC, tá vendo? PIC, na verdade a gente tem 4 PICs, né? São duas, tem 3 sendo usadas. E tem mais uma pra ser utilizada, hein? É que a galera não tá fazendo mesmo, tá fazendo outras coisas, né? Tudo bem, muito trabalho sendo feito. Muito, muito, muito trabalho sendo feito agora. Ah, pelo menos estamos aqui minimamente protegidos, né? Ah, galera, faltou aquilo ali, ó. Shift, C, Floor. Então isso aqui, ó. Vou apertar Plane Mode. Global Settings, isso aqui tá de blocos, perfeito, ok? Quero fazer aqui. E colocar o chão aqui em cima, galera. Acabamos esquecendo isso. Ruim. Deixa eu vir pra cá e descer aqui. Deixa eu só fazer uma coisa. Eu gostaria de aumentar. I don't know. Aqui é onde nós estamos pegando nossos goblets. E aqui é onde a gente tá pegando nossa bebida, né? E salvo engano, aqui é pra comida. Eu acho que é exatamente isso. Seria interessante. Deixa eu olhar uma coisa aqui. Lá nos nossos stocks. Você é o estoque de comidas, de bebidas, certo? Salvo engano, é você. Deixa eu apertar aqui... Acid Settings. Food. Não, você é o nosso estoque de food, de comida. Perfeito. E você? Você é o nosso estoque de comida também. Ok. Ah, ter 2 estoques para comida não é exatamente a melhor coisa do universo. Cadê o nosso estoque de bebida, então? What? Não, aqui também tem bebida. Aqui também tem bebida. E aqui? Também tem bebida. Ok. Então esse estoque aqui, galera, eu vou apertar Shift N. Perdão, Ctrl N pra renomear ele, só pra ficar mais fácil. Main Food Drink. Main Food Drink. Perfeito? Perfeito, né? Agora eu vou nos nossos estoques aqui. Cadê? Aqui. Vou vir pra cá. Vou apertar Q. E aqui, galera, eu vou colocar que ele vai pegar de um certo stockpile, né? Vamos selecionar o stockpile agora. Esse aqui, certo? Certo. Perfeito. Ok. Mesma coisa para esse, nós vamos fazer take from a pile. Vamos lá. Eu quero que pegue desse estoque aqui. Fechou? Perfeito. E já você, eu tenho que ser nos finished goods de goblets, mas eu não me lembro onde está. Deixa eu achar qual lugar que a gente está guardando essas coisas. Tem que secar aqui no caso, né? Aqui não tem nada. Aqui tem um monte de crafts, basicamente, ok? Crafts. Crafts, ok. E aqui? Boats. Tá, também não é. Eu quero ver onde tem mugs. Loaf. Letter. Tá, aqui não é nesse stockpile também. Será que é aqui? Aqui é de gema, ok? Cadê nosso stockpile de mugs? Aqui é o weapon. E armor. Caramba! Ammo. Finished goods, mas acho que não tem goblets. Aqui, de fato, não tem. Comida. Letter. E aqui. Finished goods. Aqui são goblets. Aqui, em teoria, em algum lugar deve ter goblets. Ok, vamos dar uma olhada. Esse bin aqui não tem nada. Esse aqui, nada, sério? Sério? Aqui tem mugs, ok, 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 ok. Então esse stockpile aqui, ele tem mugs, certo? Vou renomear ele. Main Mugs Crafts. Perfeito, ok. E agora, galera, vamos pra lá, tá? Vim pra cá. Vamos lá no nosso estoque. Vou apertar Q, vou vir aqui. Vou apertar T pra mandar ele pegar de algum stockpile em específico. Vou voltar lá no nosso stockpile
E tem as canecas e tudo mais. Vou apertar Enter aqui em cima e agora ele tá pegando de lá. Perfeito? Perfeito. Então agora quando eu aperto OK e coloco lá em cima, tá pegando do Main Food Drink, tá vendo? Tá pegando do Main Food Drink. E aqui tá pegando do Main Mugs Craft. Perfeito. Aqui é pra ter barrels, não tem porquê, sei lá, né? Sabe-se lá porquê. Mas isso aqui já vai dar um tchan na nossa taverna aqui, né? Ela já vai começar a funcionar melhor. Certo, galera? Beleza. Enquanto isso, a galera tá criando mais coisas aqui. Aqui faltam algumas cadeiras ainda, né? Mais coisas estão indo devagar. Deixa eu construir aqui. Eu gostaria de construir um container, mas eu não me lembro qual que é a letra. Ou seria cabinet? Seria cabinet? Não, definitivamente não é cabinet. Então tem que ser container mesmo. H de container. Perfeito, ok. Eu quero colocar um container aqui, se possível. Eu tenho granite coffer. Legal. Eu quero colocar mais um container aqui. E eu tenho adesive coffer. Perfeito, ok. Os dois coffers aqui, por favor, né? São coisas que... Uau, quase derrubei minha luz aqui. São coisas que geralmente as tavernas precisam, tá? Pra funcionar, galera. Então, deixa isso aí acontecer. Beleza, galera. Vim construir. Gosto disso. Yes! Então, containers ali pra guardar tranqueiras, tá, galera? Containers pra guardar tranqueiras, né? Eu não sei por que que ninguém tá fazendo smooth. Eu desativei smooth da galera. Deixa eu colocar aqui sem nada. Eu quero ver... Stone Detailing. Galera, não tem ninguém fazendo Stone Detailing, né? Ah, tem dois. Tem dois. Mas dois que fazem outras coisas também, ou seja... Stone Detailing nunca vai acontecer, né? Esse cara aqui, ele tem algum trabalho. O Felipe tem trabalho. Você não tem trabalho, Fernando. Então, parabéns, você é um novo Stone Detailing. Certo? Certo. Preciso de mais um. Pelo menos mais um. Pelo menos mais um, porque Stone Detailing é uma coisa que demora. O Joimer, talvez? O Joimer, você faz alguma coisa? Nada exatamente. Nada exatamente. Tira esse suturinho aí de você e pronto. Parabéns, seu novo Stone Detailing. Tá? Começa a fazer Stone Detailing aí, por favor. Okay. Legal. Barrels sendo criados, várias coisas sendo criadas. E eu preciso aqui de mais alguns workshops. Eu preciso do Wood Furnace. Então, B, E, Wood... Eu tenho dois? Pera, tenho dois? Como assim? Cadê o outro? Bom, esse aqui é o Wood Furnace. Cadê o outro? O Thunder? O Smelter? Que é um Metal Smith? E aqui é outro Wood Furnace. Tá bom, então eu tenho dois Wood Furnace, mas eu preciso de mais um Metal Smith, pelo menos, né? Então, Build, W. Vamos com o Metal Smith Forge aqui, porque é onde nós vamos... Ah, eu não tenho Anvil. Oh, God, peraí. Job, Manager, que vamos fazer uma Anvil, tá? Vamos fazer de Iron, porque, enfim, é o que dá pra fazer. Faz pelo menos mais uma Anvil aí e boa. Certo, galera? Certo, beleza. E aí, galera, eu tô fazendo bobagem aqui. Na verdade, eu quero fazer mais um Smelter, não um outro negócio. Eu quero... Eu não tenho blocos, não tenho. Okay, faz de granito aqui que tá do lado. Perfeito. E talvez mais um Smelter não seja uma ideia. Três Smelters? Tá tranquilo. Faz de granito aí também. Ok. Deixa a galera trabalhar aí, né? Eu preciso dos Smelters pra fazer as barras logo, né? É o que tá faltando. Eu tenho dois Wood Burners. Isso já é o suficiente. E agora, de fato, faltam os Smelters. Beleza, galera. Deixa essas coisas acontecerem, né? Charcoal tá sendo feito e tal. Beleza. Maravilha, né? Tudo indo devagar e sempre aqui. A galera tá construindo nossas paredes aqui. Aparentemente, nós não temos ninguém pra cortar árvores, porque ninguém tá cortando árvores. Ah, pior que eu tenho que olhar isso mesmo. Talvez não tenha ninguém cortando árvores. É possível. É possível que o Aka tenha feito isso. Vamos dar uma olhada aqui na nossa taverna, que é o que eu estava concentrado agora. Agora, galera. Agora o negócio tá indo. Agora a gente tem uma taverna, de verdade. Vamos apertar L aqui, vamos olhar a taverna. Ok, tem 4 caixas, tem 11 goblets, né? Precisava de pelo menos 10, exatamente. Eu não tenho instrumentos, isso é ruim, talvez a gente tenha que fazer algum. Eu não tenho rented rooms também. Por enquanto, tá de boa, né?
Deixa eu ver como é que o comedinha tá se sentindo. É, comedinha. Deixa eu ver. Eu quero view unit. É? What? Vamos lá. Come. Perfeito, ok. Agora sim. Basicamente ele não tá fazendo nada. Annoyed. Ele não gosta de música! O cara é um tavern keeper que não gosta de música, galera. Acho que eu escolhi o cara errado. Tá escrito aqui, ó. Ai, ai. Inclusive, galera. Putz, eu tenho que olhar o nome dos instrumentos agora. Depois eu vou olhar, a gente vai criar alguns instrumentos aqui, musicais, tá? Nós vamos precisar de alguns. Deixa eu olhar aqui rapidinho, galera, um segundo. Ok, galera, aprendi essa, hein? Essa eu não sabia. Pra fazer um instrumento musical, que eu nunca fiz, geralmente eu compro eles, a gente vai no Craft Dwarfs, inclusive o tipo de instrumento pode ser diferente pra cada processo, tá? Pra cada forte diferente, pra cada mundo. Você vai aqui em A, de Add New Task, e daí você tem aqui, ó. Tem que fazer as peças do instrumento primeiro e depois você faz o instrumento propriamente dito, certo? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no job, no menu, apertar quer, vou colocar instru... Parts. Deixa eu ver se dá pra ver isso aqui. Pior que não dá, galera. Okay. Então de fato tem que ser direto. Interessante, se eu vir no profile eu consigo? Work order. Uma nova order. Pior que não. Que coisa. Deveria dar, certo? Mas de fato não dá. É, de fato, ó. De scroll já pulou para os livros aqui e tudo mais. Não tem como fazer. Tem uns assemblies aqui, mas são coisas que eu não sei exatamente o que são. Enfim, deve ter como. Eu só não sei fazer, né? Então o que, que a gente vai fazer? Deixa eu adicionar aqui direto. Adicionar. Vamos aqui em Make Instrument Piece. Perfeito. Vou apertar Enter aqui. Ah, exato, galera. Ó. Tem um keyboard, etad case. Então são duas partes. Perfeito. Etad case. Zez body, Zez plectrum. Ok, então pera aí. Então, agora ficou mais fácil. J, M, K, etad. Então, etad keyboard, etad case, etad bells. Tá vendo? E depois assembly. Certo? Eu quero fazer isso aqui. Faz dois. Perfeito. Que? Tá. Case. Faz dois. Eu não sei quantas precisa, então. Vamos fazer duas. I don't know. Mais uma. Perdão. Tá. Case. Bells. Faz dois também. Por algum motivo. Eu não sei quantas precisa, galera. E jo, que? Todd. Vamos aqui. Assembly. Todd. Pelo menos um, certo? Acho que tá tranquilo isso. Beleza, galera. Eu também coloquei os Zaz aqui, né? Faz os instrumentos aí, boa. I don't know. Nunca fiz. Não sei como funciona, né? Eu simplesmente estou fazendo agora pra mostrar pra vocês. Mas o fato é isso. Você tem que fazer as partes. É bem parecido com o livro. O livro também. Os codecs, né? O que é um conjunto de livros. Um conjunto de obras. Você tem que ir fazendo as obras, né? E depois você consegue juntar todos eles num bookcase. Em algum sistema assim. Você consegue... juntar todos os codex ali, é bem legal. Na verdade, pra fazer um codex, ele é um conjunto de parchments ali e tudo mais, né? E salvo engano, ele também faz no Craft Dwarf. Depois a gente pode olhar isso. Ó, oh, temos um anãozinho pescando aqui, olha só, galera. Nosso anão aqui tá pescando, ó. O Paulo. Paulo Zen, certo? Não tá? Aqui, ó. Paulo Zen, Fish Dwarf. Olha aqui, ó, galera. Ele está pescando. Yes! Temos pescaria acontecendo. Isso me deixa feliz, galera. Isso me deixa feliz. Vamos olhar os bars, ok? Tenho... Eu não tenho aço ainda. What the fuck? Pig Iron tá demorando demais pra ser feito. Pig Iron está demorando demais. A galera já fez isso aqui? Não. Falta Masonry. Aparentemente os Masonry estão mais ocupados que tudo. Alguém faça, por favor. Eu sou detetive. Os mais...
Tá, aparentemente um ladrão. Eu pensei que era uma invasão. Eu juro que eu pensei que era uma invasão. Pelo menos é um ladrão. Ok. Tanto faz. Whatever. Não acho que esses caras vão nos dar trabalho, não. Tá? Não acho que eles vão nos dar trabalho, não. Até porque nossos estoques agora tá tudo lá pra dentro. Enfim, né? A gente tá de boa. Vamos olhar o que que tem aqui. Vem depot. Aqui, algumas coisas aqui que parece que tem coiseira aqui em cima, mas na verdade não tem. Não, de fato não tem. De fato não tem. Tem alguns destroços ali de Kia, né? Só isso. O restante tá tranquilex. Beleza. Não tem nada pra se caçar nos swamps. Tranquilo, não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Vamos lá na nossa mineração, lugar que a gente tá minerando. Achamos mais ferro aqui, ok? Minera mais aí que tá pouco. Achamos mais um pouquinho aqui também. Minera pra baixo aqui que tá pouco. E beleza, né? E também a gente tem mais um pouquinho dessas pedrinhas vermelhas aqui. Minera aqui, perfeito, ok. Dá uma olhada aqui pra baixo. Nossa guild hall praticamente completa, né? Salvo engano, essa guild hall já tá pronta, certo? É, a gente já acertou a Guild Hall, ok. Aquele cara tá fazendo algum... Ah, ele tá fazendo um smoothing, é isso? É, exato. Ele tá fazendo smooth ali. Inclusive, ele tá fazendo smooth no chão também, pra deixar o chão bonitinho, valioso e tal. É bem legal. Bem legal. Ok, eu vou apertar build. Eu quero estátuas aqui, que eu não me lembro como que você faz. É esse mesmo de statue, perfeito. Vou apertar shift P aqui, galera. Eu quero uma estátua aqui. Uma. Outra aqui. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Por isso que eram seis, certo? Seis estatuazinhas saindo ali. Perfeito. Tem mais galinhas ainda surgindo ali, né, galera? Tem que dar um jeito nessas galinhas aí. Eu deveria começar a matar algumas, né? Tem muita galinha ali. Agora, nossos porcos, por incrível que pareça, eu pensei que eles iam... proliferar mais, né? Eu diria. Deixa eu dar uma olhada aqui nesses negócios. Isso aqui deve estar cheio de bebida, certo? Aqui tem muita bebida. Não, aqui tem plantas. Plant helmets, ok? Plant helmets. Plant helmets. Okay. Bastante coisa, ok? Onde eu vejo... minhas bebidas. Aqui eu deveria ter sementes, certo? Não tem nada. Sementes. Aqui tem sementes. Bastante de Dimple Cup. E basicamente isso. Mais nada. Wheat e Dimple Cup, ok? E aqui. Cave Wheat. Também? Cara, cadê? Cadê os Pump Helmets? Spawns. What? Pera. Isso aqui me preocupa. Stock. Vamos em seeds. Vamos ver nossas sementes. Seeds. Apparent spawns. Tem algumas, né? Não tem muitas. Tem algumas. Interessante. Bastante hemp seed. Blueberry seed. Enfim. Algumas coisas aí. A gente não tá cozinhando apparent seed, certo? Quatro não. Nós estamos. Nós estamos cozinhando. Ok. Caravana humana, ok? Legal. Vamos lá. Hora do comércio de verdade, né? Deixa esses caras chegarem. Finalmente, né? Finalmente. Deixa eu até já apertar aqui. Move goods. Eu quero... Putz, agora eis a questão, né? Eu quero... Cadê? Stone blocks, definitivamente não. Crafts. Okay. Deixa esses caras chegarem primeiro. Eu acho que já vai automaticamente. Deixa eles chegarem aqui. Automaticamente, muita tranqueira já vai ser movida aqui pra cima. Automático, tá, galera? Deixa isso aí acontecer. Até agora ninguém construiu isso aqui. Você tá zoando. Aparentemente, nossos masonry estão completamente ocupados, né? Completamente ocupados. Ok, cadê a caravana? Olha eles chegando, ó. Legal dos humanos é que eles trazem muita tranqueira, galera. Muita, muita, muita tranqueira. E o lado melhor ainda é que a gente pode comprar diretamente aqui o que a gente precisa, né?
ao invés de continuar produzindo aqui nossos instrumentos. E, inclusive, não foram feitos nada, certo? Fiz uma envio, isso aqui tá ok. Ah, isso aqui não fez nenhum. Isso aqui fez um, acho que eu mandei fazer... I don't know. Isso aqui fez um, isso aqui fez um. You assembled fez um. Pera. Significa que nós temos instrumentos? Tox. Ok. Não consigo procurar a E de enhancement. Eu tenho o body. Tá, eu ainda não fiz o assembly exatamente. Eu fiz de ferro? Você tá zoando que eu fiz o negócio? Fiz um negócio de ferro, galera. Porra, meu. Deveria ter setado o material, mandei mal, mas tá bom. Mas tá bom. Beleza. E o outro é tarde, né? Aparentemente é tarde e não apareceu. Perfeito, ok. A galera trazer as coisas aqui pra cima, vou esperar um pouquinho. Na verdade, vou até ver, vou apertar G aqui. É, de fato, agora tem coisas vindo pra cá, tá vendo? Finished good beans aqui, tá tudo vindo pra cá. Ah, coisas que não vieram, né? Microcline, crawl, scepter, ring, crawl, crawl. Scepter, ring, crawl, etc. Air, ring, ok. Ah, osso não, né? Osso a gente não quer trazer pra cá. Poderia trazer um pouco de vinho aqui? Poxa, poderia, na real, né? Não, não é tão ruim assim. É, tem muita comida, muita tranqueira. Poderia setar todas pra cá. Tem alguns biscuits aqui, ó. Tá vendo? Qualquer comida, basicamente. Poderia trazer pra cá também. Ai, não. Enquanto deixa isso aí. Não deve dar muita grana, mas já deve dar uma grana decente. Como é que a gente tá de comida? Cara, a gente tem muita comida. Eu realmente deveria trazer comida pra cá. Bebida também tem bastante. Quer saber? Vamos trazer. Vamos pro G aqui. Eu quero vir pra... Drinks, tá? Tem muitos barrels de drinks aqui. Vamos pegar os mais próximos. Você. Pronto. Só alguns. A gente vende alguns aí, tá ótimo. E comida também não seria uma ideia. Se tiver fácil aqui. Se tiver difícil, a gente deixa pra lá. Crafts, tem mais alguns crafts aqui? Tem. Na real, tem. Traga todos os crafts. Todos eles. Mesmo que não esteja marcado como... Perfeito, ok. Ferramentas não, canes, barrel, buckets. Isso aqui tá tudo tranquilo. E selênios também não. Perfeito. Ok. Cara, onde entra comida aqui? Porque eu realmente não achei comida. Ou devo ter passado e não vi, né? I don't know. Sei lá, não sou bem. Definitivamente não é miscelâneo. Deixa eu achar aqui, galera, um segundo. Beleza, galera, não deve estar marcado, tá? O lugar que a gente tá guardando as bebidas não deve estar marcado pra comércio. Então, por isso que não tá chegando ali. Ok, o cara chegou, quer discutir, tranquilo. Discutiu ali, passou, trocou as informações, legal. Aperta A aí. Vamos começar a discussão. O cara tá perguntando o que, que eu gostaria de prioridade. Cara, traz isso aqui, sempre é bom. Beleza, a cloth também sempre é bom. Cloth é bom, crafts eu não preciso. Madeira não preciso, metal bars. Irons pode trazer, silver bars também. Isso aqui nos ajuda a economizar tempo. Essas coisas não, blocks também eu não preciso. Sementes, cara, sementes pode trazer de tudo aí. Tá bom. Anvils não preciso, armas não. Training weapons não. Munições não, todas as outras tranqueiras aqui não. É isso, diga implementos. Picaretas? Ah, pode trazer picaretas. Seria bom. Eu compro as picaretas ao invés de fazer. Coisas aqui, nada. Instrumento. Ok, pode trazer instrumento. Traz um desse. Tá bom. Ah, pets não. Pets, você pode trazer cachorro, se tiver. Cachorro eu pago melhor. Dog. Ops. Dog. Tá bom. Só isso, basicamente, que eu quero. Drinks, não precisa. Na verdade, vou colocar umzinho aqui de drinks. Fizz, pode trazer que a gente compra. Ah, isso aqui eu não preciso. Strats não. Meat, plants. Plants. Não. Vegetais de jardim. Também não. Stone não. Cages. Enfim, todas essas outras tranqueiras aqui não me parece que eu preciso de nada. Assim, desesperadamente, galera. Realmente não me parece. Beleza.
Realmente, dessas outras coisas eu não preciso. Beleza, ok. Apertar Enter. Tá ótimo. Ops. Perfeito. Perfeito. Terminei. Esc pra terminar aquilo ali. Vamos olhar a papelada, né? Ele tá pagando melhor nessas coisas aí. Na verdade, isso aqui é as coisas que ele trouxe e que ele tá pedindo mais dinheiro, que eu pedi da última vez, certo? Então, basicamente, essas são as coisas que a gente pediu, né? O que ele tá pagando melhor. Tá tudo aí. Perfeito, ok. Tá Esc aí. Big Conversation. Perfeito. Vamos dar uma olhada na papelada. Então, ele tá pagando mais caro agora por plantas, por anéis. Legal, tá pagando caro em anéis. A gente tem bastante Quiver, Letter, tá. Blocos, cara, não vou trocar meus blocos, sorry. Drinks, ele tá pagando bem, isso é legal. Rock Toys, a gente não tá fazendo tantos, mas tem alguns. Peixes, amuletos. Beleza, então, alguma das coisas aqui que nós estamos fazendo, ele tá pagando bem. Legal. Legal, então tem uma tranqueira aí. Eu acho que os anões ainda estão trazendo as tranqueiras. Deixa eles terminarem, né. Repara os anões chegando ali, trazendo um monte de tranqueira, tá vendo? Então, vamos esperar tudo chegar ali. Aparentemente jogaram uns peixes, algumas tranqueiras ali. Legal. Temos o Iron Anvil, isso é bom. Falando em Iron Anvil, vou olhar aqui nos estoques rapidinho. Como é que a gente tá de bars? Iron bars tem bastante. Tem steel, finalmente? Cara, não tem ainda. What the fuck? Não tem ainda. Que coisa. Insano. Big Iron Bars, a gente tem 7, né? Ah, tá difícil. Ok. Acho que trouxeram tudo. Vou apertar R aqui. Deixa eu trazer o Trader pra cá. Trader, por favor, vem pra cá. Negociar. Agora chega um cara correndo aí, vocês vão ver. Cadê? Já tá ali? Sinceramente, não sei. Ainda não. Cadê? Alguém deveria estar correndo pra cá, não? Nosso trader é o Shunzin, certo? Broker, Shunzin, sim. Ah, ele tá comendo. Eu tenho 2 Shunzinhos agora. Vamos seguir ele, galera. É, agora ele tá indo pro trader. Ele tava comendo alguma coisa ali na taverna, né? Tudo bem, ninguém é de ferro. Médico foi possuindo, ok? Vai lá fazer o que você tem que fazer. O que que ele clamou? Eu não vi. Pera, quem é o médico? O médico é... What? Ah, tem um chief médico. Oh, God. Cara? I don't know. Tem que ver um por um aqui quem está possuído na galera. Provavelmente já passei por ele. Você deve estar morrendo de rir. É, de fato... What? Cadê o cara? I don't know. Whatever. Se virem. Depois a gente vê isso. Ok, galera. O cara que tá pro sucesso, né? É o Breno aqui. Vamos dar um follow nele rapidinho. Ele pegou um Masonry. Não, Craft Dwarfs. Ok. Tá pegando as coisas ali. A gente já volta nele, né? Ver o que tá rolando aí. Vamos lá e vamos fazer nossa negociata aqui. Então, apertar T. Vou pegar tudo aqui rapidinho, galera. Vou fazer um corte e já volto com vocês. Ok, galera. Assim, nada de muito espetacular aqui, tá? A gente comprou todas as... Não todas as barras, mas pelo menos as barras que me interessavam aqui nós pegamos, né? Fizemos outras coisas aqui. Deu vontade de pegar essa barra de ouro aqui, mas... deixa pra lá. Tô vendendo tudo pra ele. Vai dar um bom profit aqui pro pessoal, pros humanos. Então eles vão querer fazer comércio comigo na próxima. Eu fico feliz com isso. Então, tem de trade, enter, né? Wonderful, thank you for your business. Então, ele gostou. Eu só não vendi aqui meu artefato, tá? Então, isso aqui tá ótimo. Ótimo comércio. Eu comprei bastante queijo. Muito queijo, galera. Muito queijo. Peguei muito, muito, muito queijo aqui. Pra não faltar queijo pra gente, né? Então, o que é isso? O que que esses caras aqui estão fazendo? O que eles estão fazendo? Eu quero saber o que vocês estão fazendo. Ó, o cara já começou a construção, o Breno. Legal. Então vai lá. Vai lá, Breno. Entra.
Entra na história, hein? O que você tá fazendo? Eu queria ver o que você tá fazendo. Eu tenho que apertar F pra conseguir ver o que você tá fazendo. É Shift F, na real. Não fala. Ele simplesmente tá olhando aqui e tá ótimo, né? Shift Treasury. Ah! Ele não é da nossa... Ele não é... São visitantes, na real, ó. Humano Swordsman. Isso aqui são visitantes, galera. Então temos visitantes na nossa taverna. Yes! Taverna lendária, será? Vou apertar L aqui e vamos ver como é que ela está sendo vista, né? Falta quartos para alugar pra galera ficar. Eu não tenho instrumentos ainda. Tá bom. Eventualmente a gente coloca algum instrumento aí em algum lugar. Talvez eu devesse fazer um estoque aqui em cima. Como que eu faria isso? I? Não. P de stock. Eu quero fazer um custom stockpile. Fazer os settings dele. Deixa eu bloquear tudo. Na verdade, deveria ser finished goods, né? Deixa eu achar aqui, galera, um segundo. Exato, galera. Aqui, ó. Musical instruments. Foi o que eu ativei aqui, desativei todo o resto. E ele pode ser feito basicamente qualquer coisa, feito, enfim, né? Colocado em qualquer coisa, tá ótimo. Então vamos colocar um stockpile para instrumento. Aqui, talvez? Acho que aqui tá ok. Perfeito. Barrel aqui. Não, bin. Ok. Acho que tá ok. Não há o melhor lugar do universo, mas tudo bem. Deixa que esteja ali pra gente ter algum instrumento funcionando aqui em cima, né? Vai ser legal. Na nossa taverna. Alguém fazendo performance e coisas desse tipo. Finalmente as madeiras foram cortadas aqui. Eu preciso construir a wall. Faz aqui de qualquer coisa. Aqui a mesma coisa. Aqui já está para ser feito. Então, nossa barreira externa está funcionando e nossa ponte aqui também, né? Seria interessante colocar aqui uma alavanca, tá? Deixa eu achar aqui. Trap lever, shift T. Eu quero exatamente uma lever. Seria interessante colocá-la aqui, porque imagino eu que as pessoas vão passar aqui o tempo todo, né? Faz qualquer coisa. Faz uma lever aqui, por favor. Alguém, quem puder fazer, né? E aqui a gente vai conseguir fechar o lado de fora. E também sempre tem alguém passando, né? Isso também nos ajuda a fazer aqui. O cara tá construindo ali a construção misteriosa ainda. Mais um artefato, tá vendo? Parece que seja um artefato legal, a gente não viu o que ele pegou, né? Mas ele tá no Craft Dwarf. Pode ser um cetro? Pode ser. Pode ser muita coisa, né, galera? Pode ser muita coisa. Pode ser um instrumento. Poxa, poderia ser um instrumento, seria legal. E agora isso aqui tá funcionando, né? Yes, galera, agora sim, ok. O que ele criou? Mesirtaren Emorlurit. A Block Emu Bone Grievers. Ai, sério? Tá bom, vamos olhar aqui. Shelly. Vamos dar uma olhada na descrição disso aqui. Vamos ver. Block Bone Grievers. Feito da melhor qualidade possível. É incrustado de esmeraldas cortadas com morions. Eu não sei exatamente o que é morions. E circulada, né, com pedaços de ossos de emu. Ok. De cushion andesite e de cabochons de ferro. E ferro. Ok. Beleza, ok. Legal. É um bom... Eu não vi o valor, mas... parece um bom negócio, né? 19.560, ok? Mais um artefato aí pra gente, galera. Tô feliz com isso. Legal. Legal. Galera reclamando que não tem cloth. Vim aqui no Job Manager ver o que tá sendo feito. Os assemblies aqui, essas coisas ainda não foram feitas. Ok. Viu que tá tranquilo. Eu quero ver, galera. Steel. Tá rolando. Make steel bars. Em teoria, pig iron bars não está satisfeito. Eu preciso de pelo menos 10. Cara, eu não tenho 10 pig iron bars ainda. Você tá zoando. É sério isso? Bars. Tem 8, galera. Meu Deus, é muito lento fazer pig iron bars, né? Metal smithing. É, em teoria...
Em teoria, eu preciso de mais smelters mesmo. Era o que tava faltando aqui. Em teoria, né? Agora que eu fiz o water skin. Uau! Ai, galera. Tá bom, né? Aqui a gente tava pegando tranqueiras, né? Okay. Aqui é a nossa guild hall. E aqui é o lugar que a gente tá pegando... nós estamos minerando mármore, né? Fazer uma zona de minério um pouquinho maior aqui. Ok. Conectar isso aqui de uma vez por todas. Vamos conectar isso aqui de uma vez por todas também. Ops. Ok. Yeah. Perfeito. É, ok. Perfeito. Okay. Deixa minerando aí e vamos ver o que, que acontece, galera. Ok, galera. Eu acho que nós vamos ter que encerrar sem fazer o Military Squad mesmo. Porque eu ainda não fiz os Barracks, que é basicamente onde você quer que seu esquadrão militar fique, né? E trabalhe ali, e treine, e more e tudo mais. Você pode setar um lugar específico ou estratégico pra montar isso, né? Por exemplo, na nossa estrutura aqui seria interessante, por exemplo, eu construir um Barrack mais ou menos nessa direção aqui, né? Porque daí os soldados sempre estariam perto do portão, né? Então qualquer ameaça que entrasse pelo portão, eles poderiam lutar, né? Isso poderia ser uma estratégia. Mas pode não ser a melhor estratégia. De repente você quer montar torres, fazer de alguma forma que seus anões não morram quando eles estiverem lutando. Isso tudo é possível, né, galera? Enfim, muita coisa pra se fazer. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar. Vou encerrar esse episódio. Vou encerrar essa série. Foi muito legal, né? Muito legal. Nós fizemos muita coisa. Eu tô bem feliz com o nosso Dining Room. Eu estou bem feliz com a nossa Guild Hall. Inclusive, cadê ela? Cadê a Guild Hall? Oh, não. Cadê? Cadê a Guild Hall? Ok. Tô feliz com a nossa Guild Hall. Ela tava saindo. O smooth tá acontecendo ali, né? As paredes iam ficar bem bonitas, né? Enfim, coisas legais iriam acontecer, né? Ainda faltam coisas. Ainda falta muita coisa aí pra acontecer. Mas... tá bom. Tô feliz, foi legal. Acho que eu consegui passar pelo menos o básico aí pra vocês. Aprenda Dwarf Fortress, entenda uma coisa. Dwarf Fortress não é um jogo feito pra você ganhar sempre. Na verdade, ele é um jogo feito pra você vivenciar a história do seu forte. E é sensacional quando você começa a pegar e a entender. E a ter anões que você gosta. E acertar, enfim, criar catapultas, criar... armadilhas, eu acabei não mostrando como que se cria armadilhas aqui também, criar armadilhas, e daí de repente uma besta mitológica te ataca, ou então você é invadido por goblins, enfim, tem muita coisa pra acontecer na nossa campanha, que eu acabei não mostrando pra vocês, né, e é isso, me acompanha lá no canal do Twitch, o link tá na descrição, sempre vai rolar alguma coisa do Dwarf Fortress lá, eu sempre vou tentar levar alguma coisa, consigo jogar melhor do Dwarf Fortress em live, né? Batendo um papo ali com vocês e tudo mais. Acho que vai super bem, tá bom? Vou ser o básico pra vocês, mas estou feliz com o resultado, galera. Mais por ter visto comigo. Aquele abraço, Aka, e até breve. Tchau, tchau.